É, agora não pode se... Meu, é do outro lado. Eu tô indo lá, já tô aqui pertinho. Isso é o quê? Ah, é o Edmeda. Ui, quantas são? Quatro? Ei, eu acho que duas. Duas, hein? É, duas acredito, como quatro. É porque com ponto amarelo, né? É. Isso! É rápido, isso é rápido. Lá, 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 lá. Epa, eu vou no ar, isso é uma coisa supersônica. Ó, papi paquígrafo. Eu aprendi essa palavra hoje que eu não conseguia falar. Papi paquígrafo. Não, nem. Continua sabendo dizer, mas. Não é papi baquígrafo? É, paquígrafo? Não, papi. Ai, Jesus. Pipa paquígrafo. Diz lá. Pipa paquígrafo. Pipa paquígrafo. Não é pra si. Ah, é que. É complicado. Então, diz só esta. Comi satisfeitíssimamente bem. Diz lá esta. É o quê? Comi satisfeitíssimamente bem, diz lá. Comi satisfativamente. Comi satis. Pois é. Comi satisfativamente bem. Não é satisfativamente bem. Comi satisfeitivamente bem. Tá, vocês venham a Zé buscar aqui o material. Comi satisfeitamente bem. A gente de capuchão e matar a rapaziada toda, que é pelos varens tudo, não? É melhor. Vai no ar e vai para o show a seguir. Ali há muita gente. Ali tem muita gente. Tu não mete cabra saramambite. Tu não mete cabra saramambite. Tu não mete cabra saramambite. Olha, diz lá, pipa paleoquígrafo. Pipa paleoquígrafo? Putz, cara, isso aí é dentro da água, é? Não, é no ar, é no ar. Obrigado. Agora ficou verde. Eu tenho que hackear um negócio, mas eu não tô conseguindo nem pular o muro. Eu tinha entrado lá pro. Ai, meu Deus, eu tô no lugar errado, cara. Meu Deus. Pai do céu, diz lá. Pula na água, vai, nada, peixinho. Ai, ei, como que sai debaixo d'água? Olha, como é que mexe? Ai, eu vou morrer afogado, cara. Queres que vai buscar o barco? Sai da água, porra! Cada semana eu vou morrer, eu, cara. Fórix. Eu vou morrer mesmo. Sacrista, pá. As armas já estão cá em cima. Eu sei, mas eu tenho que ver aqui uma coisa. Espera aí. Não! Sobe isso. Oi. O buraco é para ti. O buraco. O botão. F? Então. F. O que é que tu quer fazer? Eu quero tirar e tocar em cima, arrebentar as nuvens, vamos lá. É Shift e Ctrl. Isso é muita coisa junto. Não, é Shift. Shift. Shift sobe e Ctrl desce. O que é que ele vai fazer, andorinha da pastora? Sai daqui, Zé! Estás a dormir ou o quê? Eu vou te fico já aqui em cima do telhado e pronto. Bom, normalmente. Podem vir para aqui descansados? Que... Descansados? Ah, é... Pô, eu achei que era aqui no Rio, cara. Deu desci do carro, agora eu vou ter que pedir um carro aqui. Não, mas... Tá aqui em cima do telhado. Zé! Daqui é o Space Ship, pá.
Vá, ainda faltam duas armas, deixa eu vir buscar aqui, vá. Pô, a moto ainda tem que parar lá em cima do viaduto. Eu vou já andando. É melhor. Eu preciso ainda venha buscar uma dessas. Ah, é pra pegar helicóptero? Eu não consigo pilotar helicóptero com o meu teclado, não tem numérico? Escreva a mão, é pra não esquecer. Ah lá. Seis. Onde é que vocês estão? Pra que tudo é te parar contra mim, meu? Você fudeu, pronto. Eu vou abrir, caralho. Começa a falar lá, já, no chão, meu. Ai, cara, é muito bom, é muito bom. Isso daqui custou de mobilidade deste, pá. Bem, duas já estão. Pelo menos, não, a gente está a buscar ainda as outras duas, temos tempo, falta. Pois, é melhor, é. É melhor que aqueles não vão dando com aquilo. Eu tenho aquilo lá, é só lá ir buscar lá acima, pá, vais lá acima e traz aquilo para baixo. Mas aquilo já nem sequer tem a lugar a ninguém. Não, eu já estou indo pegar o meu. Ah, já, boa. Se na meio do caminho vais abaixo. Pronto. Não, vai nada. Não. Parece não sabes. Bem, duas já estão. Mais uma do Lano, três. Vai, duas e meia, vá. Eu só estou escutando pi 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 pi. Eu não, cara. Por que vocês sempre colocam a culpa no brasileiro? Porque o Zuka é sempre o pior, hein? Eu traquei o helicóptero, deixa eu for o helicóptero, deixa eu ver. Tu tá tomando... Tu tá tomando o quê, Poli? Cachaça, cara. Sabes o quê? Ah. Ah, afinal eu já pedi helicóptero. Tá. Ah, sim, senhor. Mas primeiro tens de apanhar aí a arma. Não, mas o problema é que a arma está onde a arma? Olha, agora estou a levantar dentro do armazém, que acho que agora não consigo sair daqui. Pô, achei um bichinho aqui, ó, de um alienígena. Estou dentro do helicóptero, está no ar. O problema é que isto é merda de tentear. Ei, o que é que... O que é aqueles pontinhos verdes que nós temos que pegar? É, não. É isso. Ah, tá. Eu tava vindo roubar o helicóptero primeiro. O helicóptero tu eu, pá. Olha lá, tu estás dentro do carro, estás aqui ao pé de mim, pá. Espera aí que eu vou sair do helicóptero. Olha, limpou a cabeça a hélice. Foda-se, caralho, o helicóptero não estava direito. E agora vim parar do outro lado. Estou ok. Isto é fácil, mas isto não é fácil. Quem é que está ali? Olha, se... Porra, fez um taço! Porra! Cara. Já matei dois ou três, não sei quem é que foi. Fui eu? Você matou eu? Pera! Eu não matei eu, matei tu. Mas meu nome é tu e tu é eu? Mais ou menos. Eu e tu, tu e eu. O que é este? És tu? Espera aí. Aqui já tu ias. Espera, está aí a frente. Tem que pegar o helicóptero para pegar as caixas? O helicóptero está lá à frente. Não é preciso. Onde é que estão as caixas? Espera aí. Aonde que estão as caixas, Bento? Está aqui em cima, olha aqui. Vocês andam, Zé. Ah, então... Então precisa pegar o helicóptero para pegar as caixas, ou não? É. Tem que subir.
E a seguir o comboio. Ah, tá. Ah, é? Vocês colocam coisa difícil aqui, eu mal sei escrever meu nome, cara? Pá, não, tu já vais a passar na frente, leva já uma bisnagada. É porque o teu boneco é obeso? Vai. Agora, ali dentro, aqui daquele lado, que é a minha frente. Só já está lá uma, que eu vou levar uma. Oh, então olha o que é que eu vim para aqui fazer. Melhor ir buscar... O que é isto? Caralho! Adão. Essa é louca, hein? Olha só, pega o tiro! Olha lá, vou matar o cara, olha lá, ó. Entrega-me essa merda, anda. Olha, olha isso, olha aqui, Pollen, ó. Tá quieto, não faças isso. Olha, então vou dar-te lá para baixo, que anda maluco. Olha o que estás a ver, olha, fui atrás de ti, fodido. Então, mas como é que tu saltas dessa altura e não morres e eu morro? Ah, porque eu sou hacker. Ah, então peraí que eu vou já buscar aqui o helicóptero. Pega o helicóptero aqui. Pá, ai, traga as armas para Zé para cima, pá. Então, mas ele já tem uma, já não havia outra, não foi o que aconteceu? Não, ele já levou outra. Ah, então já levou bem. Só um tiro explode o helicóptero. Ah, pá. Isso é descarga elétrica. Só um tiro destrói. Tá frio, né? Só um tiro ele destrói logo. Ai. Ah, o cara bateu no meu helicóptero ali. Estás a chegar, baby. Eu já estou para essas caras já. Ah, então pronto, 3 estão feitos, 4 duvido. Mas... Não, ele chega cá, pô. Isto é sempre a direita. Posso dizer os dois? É para o ponto amarelo, não é? É. Ó Zé, toma, anda cá, onde é que tu estás? Está lá a minha moto, bala. Leva a moto, anda. Estão a matar, né? Queres que eu vá chamar o meu helicóptero? Vamos buzar, queres ir buzar? Nunca o chamei? Vamos ir dos 4 e vim dos 4. Olha. Onde é que estás? Eu. Estás sentado? Agora estás deitado. Estou aqui. A tua cara. Qual é a tua cara? Ah, matei-te. Ah. Não. Nem vou buscar um cara, vá. Eu vou puxar um carro, peraí. Ah, 3 tem 3, agora não posso sair, senão... Meu, pera. Se eu ganhasse na Mega Sena, eu ia comprar um helicóptero só pra matar gente, assim, ó. Botar os mísseis e sair atirando. Tu deves ter a mania que é subir, velho. Vais comprar um helicóptero, não. Basta isso. Cara. Oi. Tu, quer dizer, tu mataste-me e fugiste e agora? Hello, você me matou. Eu? É? Como é que estava escrito, meu? Tava. Anda. Já? Já, vem já aqui de helicóptero. Ei, desviado daqui que ele vem... Ele vem bruto. Então melhor eu pôr-me aqui, gente, para apanhar o helicóptero, não? Está aqui, já vão. Eu estou aqui o helicóptero, espera aí. Antes. Que frio, velho! Obrigado aí, pessoal. O que foi? O helicóptero desapareceu. Hã? Subiu bandido. Do cofre. Bem, já tenho aqui o meu buzzer. Vou dar uma volta de buzzer. Nunca andei nele. Ficou aqui, fone. Vamos aqui no meu buzzer. O buzzer dá para os 4. Dá, então vamos lá. Não sei se dá para 4, mas... Dá, eu já... O Lenu já bebeu muito, já não pode conduzir isso. Onde é que estás? Deixa-te sair que eu já lá vou. Eu sou melhor...
Eu sou o melhor piloto que tem, cara. É? É. Tá em, embaixo ou em cima? Não, a fúria. Este Blizzard tá aqui, é o teu. Esse é o meu aqui. Entra aqui. Entra aqui, ô Pedro. Tá aqui outro. Como é que tá? Espera aí. Tô aqui, é aqui o helicóptero. Aí traz de cima, ó. Olha, o Bezuntas left. Membros, deixa eu. O que é que fizeste, ô Bezuntas? Eu nada, porquê? Ah, tu. Eu não cromo. Não, não entra.